Agora quem está no stand-up? Olha quem está no stand-up agora. Olha lá. Olha quem está no stand-up lá. Estão vendo quem é? Olha lá quem está no stand-up agora. Quem está pilotando a viatura? Olha lá. Cadê as cadeiras? Olha quem está pilotando agora a viatura de stand-up. Olha. Diogo só indo num remo e o Luciano nos dois. Essa é uma chegada triunfal. A chegada triunfal. Olha a chegada triunfal. Olha a chegada triunfal do casal. Olha a chegada triunfal. Olha quem está pilotando. Olha aí, veja bem. As mulheres sempre no comando. É incrível. Olha lá. É o Cisne Rosa. Olha lá o Cisne Rosa no comando ali. Olha lá agora, olha agora. Ó. Olha o Cisne Rosa, olha lá. Olha esse visual aí. Cisne Rosa comandando a nave. É, de comandante, malandro, aí. Cheio de moral. Vamos ver agora a descida. Vamos ver agora se vai ter queda agora. Agora. Aí, rapaz. Aí. Perfeito, hein? Caraca, aí. Ih.